no portão à esquerda, lá na casinha perto da torre de energia. Passei. Pegou. Godinho tá ferido. Prepara a faixa, Godinho. Preciso de proteção ali. Vai salvar ele? Vai que eu tô na cobertura. Tio, olha a esquerda lá. Pode ir. Tem no mato. Correu. Faixa agora. É crítico, né, viado? É, qualquer tiro é crítico também, essa porra. Agora que eu lembrei. Susto, cacete. Correu dois pra dentro. Dois pra dentro correu. Acho que vale. Tá dentro? Ele pode atirar aqui na grade. Pode. Se pegar um lá, ó. Boa, direita lá embaixo tem. Codorn, vai avançar por aí ou por aqui? Aqui tem dois, acho. É, acho que um pegou um. Só que eu acho que tem. Aqui tem entrada lá e tem entrada aqui. Entendi. Tá. Aqui dentro sim.
Gustavo morreu ali, agora fodeu. Ele tá na porta, do lado de lá na porta. Aqui tem um aqui morto. O cara tá tirando o sangue pra depois do seu aqui. Se tiver alguém perto do codorna, eu preciso de sniper aqui. Na porta, primeira porta aqui da casinha lá, ó, tem um negro. Foi ricochete, mãe. Qualquer nega é médico.